Bora, galera, lá vai nós de novo, menino. Hoje teve foi chuva, viu? Ô Cearazinha de açúcar que tá esse ano. Ontem já deu tempo pra nós chegar no seco, do jeito que nós queria. Rapaz, mas foi água, né? Até agora meio-dia parou não, viu? Ali foi agora, que é pra nós ir pro mar, todo mundo de tarde. Olha aí, tá limpo, graças a Deus. Não faz navegação ali ainda. Os primeiros a entrar. Lá vai nós. Espera que dê uma limpadinha de novo aí. Mas a pescaria é bem boa, meu Deus do céu. A gente tá mais esperto da coisinha. Assim vai nós, hein? Deixa o likezinho aí, a rocha, né, cara? Aí, galerinha, hoje o mar aí tá com um balançado grande, menino. Onde tá bem lisinho, viu? Mas hoje vai aí. Como é que tá o mar aqui? O paquete chega aí. É com puladinha, pô. Isso aqui pra quem se dá no mar, se embriaga sem querer, querendo. Meu Jesus, aí o balançado dessa jangada aqui hoje. Eu acho que foi bem da água doce aí que entrou muito. Balançado da água doce. Vai ver, eita! Ixi! Mas assim mesmo o Dodinho vai com sono grande, hein? É de jeito aí que ele acabou de dormir, ligado? Balançadinho. Ô, Dodinho é bom de sono. Graças a Deus o tempo limpou, menina limpou. E vamos pra lá, pegar mais uns peixinhos, meu pai do céu. Deixa aí, meu Deus do céu. Pesado demais, o Lodinho tá tão desanimado. Hoje não tem panela, né, Lodinho? Não dá tempo não. Panela dois nem pensar, né? Aqui é escurecer, vamos já puxar. Muito leste. Não tem condições não. Passou o dia todo chovendo, mas tá aí. O vento tá aí, menino. Jesus amado. Meu Deus do céu. Como é que tá aí, meu Deus do céu? Calma esse vento, olha o Dodinho desanimado. Obrigado aí, como é que tá o tempo? Mas o vento aí. Tá um balançado daquele jeito. Meu Deus do céu. Não, aqui vai dar 6h30. Não dá tempo não. Tá pingando, negado, a porra dessa. E a navegação